Olá pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um xarope de abacaxi com alho. Vai ser um vídeo bem rápido, né? Então, fiquem aqui no vídeo para vocês aprenderem a fazer esse xarope. É bom para tosse, bom para bronquite, né? E eu vou fazer para o meu esposo, que ele foi hoje no médico e o médico disse que ele tá com bronquite. Tá com muito chiado no peito. Então, eu vou fazer esse xarope para ele tomar, né? Que é muito bom. Então, fiquem aí no vídeo para vocês aprenderem. Aqui tem um abacaxi, já tá lavado, higienizado. E aqui tem uns 11, 12 dentes de alho, grande. Aí, agora eu vou triturar esse alho no triturador. Pra ele ficar bem trituradinho. Vou descascar o abacaxi, cortar ele bem pequenininho. Aí eu volto com vocês. Pessoal, acabei de triturar o meu alho e piquei bem picadinho o abacaxi. Agora eu vou colocar tudo na panela para ir ao fogo. Já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Aqui já tem o abacaxi, o alho triturado e eu vou acrescentar também uma xícara de açúcar. Esse meu açúcar aqui é aquele açúcar cristal, mas pode ser o refinado, o açúcar que vocês tiverem aí. Vou acrescentar uma xícara de açúcar. Agora eu vou ligar meu fogo. E vou misturar bem. E esse açúcar vai começar a derreter junto com o abacaxi. E vai criar uma calda, porque o abacaxi ele solta líquido também, né? Aí ele vai começar a ferver e juntar água aqui no final, no fundinho aqui. Vai render bastante água. Aí vamos deixar ferver. Aí quando tiver quase pronto, eu volto aqui com vocês. Voltei, pessoal, começou a ferver, né? Dei uma baixadinha no fogo, fogo médio. E enquanto tá fervendo aqui, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o alho e o abacaxi. O alho, ele além de ser muito bom para temperar alimentos, ele é muito bom para a saúde também. O alho, ele é rico em vários minerais que nutrem o organismo, como potássio, cálcio e magnésio. Combate vírus e fungos e bactérias. O alho possui um composto sulfurado conhecido como alicina, que confere-lhe ação antimicrobiana, inibindo o crescimento e proliferação de bactérias, vírus e fungos. Aliás, ajuda até a eliminar as toxinas e bactérias patológicas que afetam a flora intestinal, sendo muito útil para completar o tratamento de infecções por vermes, melhorar doenças inflamatórias. Os compostos sulfúricos do alho também têm ação anti-inflamatória, diminuindo a resposta do organismo a algumas doenças que causam inflamação crônica. Assim, o alho pode ser usado em algumas doenças inflamatórias, para diminuir a dor e regular a resposta do sistema imune. Evita doenças respiratórias. O alho ajuda a estimular as funções respiratórias graças às suas propriedades expectorantes e antissépticas que facilitam a respiração. Por isso, o alho pode ser usado para tratar gripes, tosse, resfriados, ronco, asma, bronquite e outros problemas pulmonares. O abacaxi é uma fruta tropical cítrica, como a laranja e o limão, que são ricas em vitamina C. Além disso, o miolo do abacaxi é rico em bromelina, uma enzima que ajuda a melhorar a digestão. O consumo regular de abacaxi traz os seguintes benefícios para a saúde. Atua como anti-inflamatório por ser rico em bromelina. Previne doenças cardíacas e câncer por ser rico em vitamina C. Reduz os riscos de trombose por conter bromelina e antioxidantes. Alivia as dores nas articulações por atuar como anti-inflamatório. Ajuda na perda de peso por ser rico em água e fibras, que aumentam a saciedade. Melhora a saúde da pele e dos cabelos por conter vitamina C e beta-caroteno.
diminui as dores musculares no pós-treino, pois é anti-inflamatório e favorece a recuperação muscular. Tá vendo aí, pessoal? Tanto o alho como o abacaxi é muito bom para nossa saúde, tá bom? Vou deixar dar mais uma fervida aqui e já volto com vocês, tá bom? Olha, pessoal, já tem mais ou menos 10, 15 minutinhos que tá aqui, né, no fogo, fervendo. E ele começou a amarelar, não sei se dá pra vocês verem. Começou a dar uma amareladinha, mas ainda fica mais um pouquinho aqui no fogo, né? Essa caldinha aqui, ó, ela vai engrossar mais um pouquinho, não muito, mas ela vai dar uma engrossadinha. Ainda tá bem líquida, tá vendo? Deixar ferver mais um pouquinho. Pessoal, já deu uma boa secada, tá vendo? Eu vou desligar o fogo agora para não secar muito, porque a gente precisa do caldinho, né? Também, para poder tá usando. Agora eu vou passar, daqui a pouco, deixar esfriar um pouquinho, eu vou passar para esse vidro, né? Tá lavado, já higienizado. Depois eu vou passar para esse vidro aqui, aí eu volto com vocês. Prontinho, pessoal, já transferi pro meu vidro. Esse aqui é um vidro de azeitona, aqueles grandes, né? E deu esse tanto aqui, ó, um pouco mais da metade do vidro. Aqui vocês vão poder tomar 2 colheres por dia, né? Tomam uma colher cedo e uma colher à noite, né? É o suficiente. Por uns 5 dias, mais ou menos, né? E a minha filha, quando era pequena, hoje ela tem 20 anos, mas quando ela era pequena eu dava para ela só o abacaxi, né? Ela só tomava, eu fazia desse mesmo jeito, mas não colocava o alho, né? Porque pode ser que criança não goste por causa do sabor do alho. Não fica forte, mas tem um gostinho de alho sim, né? Então, para criança, se alguém for fazer, faz só com abacaxi, que também é muito bom. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado, né? Que Deus abençoe a todos. Não esqueçam de dar o like no vídeo, tá bom? Se quiser fazer um comentário também, será muito bem-vindo o comentário. Beijo e fiquem com Deus.